Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Tronefall, um joguinho que tá me dando um couro, mas também eu tô abusando, né? Eu tô querendo colocar umas dificuldades aqui, eu nem sei jogar ainda, então esse tá sendo o meu vacilo, acredito eu. Né? Lembrando a todos que membros prata ou superior têm acesso antecipado aos vídeos, acesso antecipado não é acesso exclusivo. Bora lá, vamos lá, jogar. É, eu tenho aqui algumas novidades aqui, né? Então, seria... Eu preciso pelo menos terminar isso aqui, né? Então vamos tirar aqui o bônus de pontuação. Ó, inimigos têm muito mais vida. Aí, Marcelo. Tá vendo? Aí depois você reclama. Tira isso aqui. Vamos... Eu quero testar essas abóboras aqui, ó. O campo de abóbora. É uma econômica, né? Essa aqui. Aí eu troco essa daqui, que o centro do seu castelo produz ouro e renda toda vez que aprimora. É, vamos trocar, é uma econômica. Essa daqui é o Anel da Ressurreição, que eu acho que... Acho que é meio fraco, eu acho. Eu não testei ainda, mas... Ressuscitar uma vez só... Ou ressuscita uma vez só na noite? Toda noite. Ah, é uma vez toda noite. Tá, mas deixa essa aqui... Essa aqui me... Quanto... Você tem uma quantidade insana de vida, mas fica um pouco mais lento. E essa daqui, o centro do seu castelo... Vamos tirar essa e vamos colocar essa aqui da vida. Tá, sem mutadores, Marcelo. Primeiro aprende a jogar. Bora. Vamos lá. Aqui eu já começo aqui, pimba. E aí eu tenho que segurar os cavaleiros lá. Então vamos de lanceiro. Pimba. Ah, eu posso andar segurando o control e vai chamando as tropas. Putz, aí facilitou agora, né? Não sabia. Agora ficou bom. Agora ficou bom. Beleza. Vocês ficam aqui pra me ajudar. E aí eu posso gastar tudo isso aqui agora com melhoramentos. Então eu sei que o moinho, pelas minhas contas, que eu não vou confirmar nada aqui. É... O moinho e duas fazendas. Ah, as fazendas ficaram mais caras, né? É verdade, é verdade, é verdade, é verdade. Certo. Então, assim, enquanto eu não fizer o upgrade... Pro nível 2 do castelo, para pegar aquele de fazer, não faz diferença ter as casas ou não, né? Mas vamos ver, tem que ir aos poucos, vamos lá, vamos chamar os caras, vamos pra porrada. Vem. Apesar que eu tirei o meu bônus lá do castelo, né? Eu tirei meu bônus do castelo. Eu seguro de boa, é brabo. Ah, eu tô cheio de vida agora, mano, olha aí a diferença. Onde você vai? Você vai, malandro. É, muita vida, mas também não exagera, né? Nossa, mas segurei bonito aqui. Vem comigo, vocês. Beleza, então aqui eu já sei que é aqueles bichos que vai passar correndo. Deu 8 de dinheiro. Quanto tinha dado na outra? Tinha dado 9, né? Na outra tentativa. Coloco esses caras aqui. Certo. Aí vem 18 lá por cima. E aí eu posso já colocar os arqueiros. Eu coloquei os arqueiros da outra vez. Os besteiros, na verdade, eu coloquei, né? Não, eu coloquei arqueiro. Vou de besteira dessa vez. E aí sobrou 4 de dinheiros. Eu posso fazer? Colocar duas casas para aumentar a renda? Porque aqui eu já não... Né? Aqui eu não consigo pôr mais nada. Só construir mais um moinho que custa 3. E aí eu não posso pôr a fazenda porque ela é mais cara agora. Então, duas casas. Uma aqui e uma aqui. Bora. Vem comigo. Pera aí, só segurar aqui. É, só é ruim de segurar o controle pra... Deixa eu ver se dá pra mudar isso aqui. É, não, não tem... Não dá pra mudar as teclas. E só funciona o controle esquerdo, tá? Nossa, eu acho horrível segurar o controle e mexer no WASD. É muito ruim. Pra mim é muito ruim. Dá pra mexer no outro teclado aqui? É, dá pra jogar só no teclado, na verdade, né? Não precisa dos botões do mouse. Pra correr, dá pra correr no espaço? Não, não dá pra correr no espaço, não. É no botão direito. Mano, tanto faz. É... Vamos pegar esses bichos primeiro aqui, ó. Pera aí, solto vocês aqui. Aí. Vem. Pô, já apareceram aqui já? Vamos ver se os besteiros são bravos mesmo. São bravos, são bravos. Ih, o lanceiro tá de brincadeira, hein. Tão de bobeira... Aqui é tranquilo.
Já usa o poder já, não vai passar ninguém, não vai subir ninguém. Volta, o bom é que eu vou deixando ele mais lento. Aqui foi tranquilão. Que isso? Aí, boa, certo. Eles ficam mais lentos à noite também, né? Não é só eu, não. 11. Bom, eu sei que os lanceiros conseguem passar aqui, ó. Pega eles, vem pra cá. E põe aqui. Certo? Esses quatro eu sei que segura. E aí vai vir 14 lá em cima. Só que esses besteiros não são muito bons contra ataque à distância. Peraí, deixa eu... É ruim andar assim. Aí. E aí sobra 11. Traz esses aqui pra cá. Vamos gastar 3 aqui. 3 aqui, sobra 5. Não, vou colocar só uma torre. E a outra eu vou investir no moinho. Quanto custa? Fazendola? Custa 2. Ai, custa 3, mano. Achava que era 2. E ela tem um retorno de... Não sei se valeu a pena isso aqui, não. Apesar que, quando fizer upgrade no moinho, aí o negócio vai ficar louco, hein? Aí vai render. Tá, então pega uma fazenda pelo menos. Vai, Marcelo. E uma casa. Bom, da outra vez, quatro lanceiros seguraram o ataque, né? Mas no meu castelo não era bufado. E eu acho que eu tinha colocado 6. Mas tudo bem, vamos lá. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Tô com medo é aqui embaixo. Não ter visão do castelo é embaçado. Ah, é lá primeiro, né? Ó, começou a vir aqui, ó. Certo? Aqui eu dou uma força pra eles. São 8 só aqui, né? Depois eu vou pra lá já. Suave, mata todo mundo. Credo! Destruíram alguma coisa lá em cima? Não, 100%. Ok, aceito. 14 moedinhas. Aí agora é aquele bicho forte que se arrasta. Mais 10 arqueiros lá em cima. Bom, peraí. Deixa eu pegar vocês aqui. Mano, esses caras não são muito bons contra ataque à distância, não. Mas eles seguraram a paulada. Eles seguraram a brincadeira. Vou deixar eles aqui, então, pra segurar esses 10. Mais um quartel pra me ajudar. É, preciso aumentar o nível do... É, vamos aumentar o castelo. Eu acho que eu vou aumentar o dano do meu personagem. É bem mais forte do que 50% de HP. Eu já tenho muito HP já. É, eu vou ignorar esse bônus econômico e vou no bônus de força. Mas eu vou firme nesse bônus de força. E aí fiquei com 7. Bom, o que eu faço aqui? É, eu posso pôr mais um quartel, né? Aqui é a arquearia e o outro quartel é aqui, ó. Vocês vão me ajudar. Boa. Eu vou dividir agora, eu vou tirar o lanceiro e vou colocar esse cara aqui que bate em área, ó. Vamos ver qual é que é. Vem com o pai. Vem com o pai, vem com o pai, vem com o pai. Bora, bora, bora. Vem vocês também. Bora. Esse negócio de segurar o contra e andar mudou minha vida agora, hein? Boa. Vem cá. Vocês vão ficar aqui, ó. Vão me ajudar nessa empreitada. Certo? Sobrou 3 moedas. O que que eu faço com 3 moedas? Ah, outra fazenda. Pronto. Espero que ele segure aqueles 10 arqueiros ali, tá? Agora eles têm menos vida, né, os bichos? Eu tô esquecendo que eu tirei lá o negócio da tartaruga, pô. Agora vai ser fácil. Pode só chamar. Chama aí. Chama, chama. Vem. Esse bicho aí é o demônio, hein? Certo? Eu preciso posicionar melhor esses que giram, ó. Tem que liberar eles aqui pra ele ir pra cima, porque senão eles ficam esperando os bichos vir. Não é uma boa ideia. Isso é bom pro arqueiro, tá? Essas tropas aqui, ó, é melhor liberar elas logo pra elas ir pra cima na porrada. Não, mas tá muito mais fácil aqui. Nossa, eu. Eu dificultei à toa, né, na minha primeira tentativa. Caramba, bicho. Aí, ó. Easy. Credo. Certinho. Venha dinheiros. Opa, tá melhorando. 16 de grana. Bom, vai vir tudo ali por baixo. Eu sei que eu já tô forte o suficiente pra aguentar esse ataque. Então agora é tudo nas casas.
Opa, aqui é a mina. Apesar que a mina, ela vai me dar um retorno, né? De um. E aí depois ela vai... É, vou pegar as duas minas. Uma. E aqui outra. Duas. E aí eu consigo fazer isso aqui, ó. E aí eu faço mais duas casas agora. Uma. Duas. Tá todo mundo comigo já? Não, né? Os arqueiros estão lá em cima. Ué, cadê os arqueiros? Ah, eles voltaram. Burro. Ah, esses aqui. Filha da mãe, tinha esquecido. Pera aí, pega essa galera aqui. Aqui. Esse bicho aí é perigoso. Acho que se eu colocar aqui é melhor. Mano, na verdade, acho que eu vou fazer diferente. Acho que eu vou chamar todo mundo. Eu acho que vai. Bom, vamos ver. Se eu me colocar. Ó, eu vou colocar. Aqui eles vão vir direto na mina, né? Então eu vou colocar aqui, ó. Vou fazer aqui espartano aqui, ó. Os 300 de Esparta, eu vou fazer aqui. Eu vou focar nas bolonas. E aí os caras vão indo pra cima aos poucos, né? E os arqueiros também, eles vão indo pra cima aos poucos. Porque eu não travei eles no chão. Vamos ver se vai dar certo. Bora. Aí, já tá vindo já. Vou focar aqui, ó. Atira, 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 atira. Os arqueiros estão atirando. Ai, tá, Marcelo. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Opa! Pera aí que eu aguento o tranco, eu aguento a explosão. Enquanto minhas outras tropas vão voltando. Olha lá, ó. Boa, deu bom. Não, maldito, vai estourar todo mundo. Tá bom, mas já passei, já deu. Tranquilo. Pau. Some. Beleza, 100% de defesa. É, vocês viram que essa aqui vai ser mais fácil, né? Retornou todo o investimento. Opa, 31, hein? Tá, são 12 dos que se arrasta e 30 arqueiros. É, os besteiros que eu coloquei lá deu conta de 15 arqueiros. E se eu fizer isso aqui, ó? Mais besteiros, que são mais fortes. Certo? Aí eu pego esses besteiros aqui. Junto com esses outros besteiros aqui. Vem cá. E você também. Aí. Põe eles lá em cima. Põe eles aqui no mesmo esquema. Talvez até ponha mais uma torre. Coloca eles aqui livre, ó. E vou dar um upgrade nessa torre. Acredito ser o suficiente para segurar 30. E agora vamos investir na eco. É, se eu der um upgrade aqui, é coisa linda, tá? Aí a gente já tá falando de lucro. Ó. Toma. Toma. E aí vamos investir. Vamos investir, vamos investir. Aqui. Vai sobrar 3. Com 3 eu faço o quê? Não, 6. Fazer casas. Então eu vou dar upgrade em casas. Ó. Mais uma casa. Mais uma casa. Ih, ficou aqui os. Esqueci desses malucos. Não, não esqueci. Na verdade, eu tô gastando dinheiro ainda, né? Aí, beleza. É, quatro casas. Mais uma casa aqui. E dá um upgrade em uma, põe mais uma. Aqui, ó, põe mais uma. Perfeito. Chama essa galera aqui pra me ajudar. Boa. São 12. Talvez eu tenha trazido gente demais pra cá, mas tudo bem. Aqui, ó. Já vou soltar e vou chamar. Só vim, só vim. Aqui, ó. Você nem apertar botão. É pimba. Eles ignoram as tropas mesmo. Ah, não. Estão batendo. Credo. Bora. Corre. À noite eu vou mais devagar, é verdade. Ah, liberou. Ah, é porque acabou. Por isso que liberou, Marcelo. Destruiu alguma coisa aqui? Não, ó. Eles seguram muito bem os arqueiros, tá? Segura muito bem. 43 de dinheiros. Próximo ataque. 12 cavalaria. Certo. Então eu posso dar um upgrade aqui. Dessa forma. Deixa eu liberar esse povo. É... Putz, agora para. Como é que eu faço para separar essa galera aqui agora? Tem que pegar assim, ó. Só os lanceiros. Porque eu sei que os lanceiros dão bom aqui, ó.
Quase que eu chamei a Wave. Aqui, ó. Lanceiro aqui. Pera aí, um pouquinho mais pra trás, porque senão eles vão... Aqui, ó. Aqui tá bom. Pô, talvez até fazer esse muro, né? Agora não precisa, vou gastaria dinheiro à toa. 2, 4, 6, 7. E o resto vai vir tudo de lá. Mais arqueiros? Eu vou fazer mais duas talagadas de arqueiro. Aqui, ó. Toma. E aqui, ó. Toma. Sobrou 19. Mais desses aqui? É, vai. Investe aí, Marcelo. Agora é hora de investir no... 5, 3, mais 3, 6. Aqui, ó. 3, mais 3, 6. Mais 3, 9. Fica faltando um para colocar mais uma. Tá. Vou colocar aqui. Dinheiro, quero dinheiro. E aí, mais 3. Já tem um bônus. Sobra 5. Gasta 4 aqui. 4 não, né, Marcelo? 3 aqui. E mais 2 de 1 a casa. Tô pegando o jeito. Não tem mais casa que pode pôr aqui. Agora é só o upgrade. Tem casa lá em cima pra pôr. Mas tudo bem. Como eu não peguei o bônus do castelo. Certo. Deixa eu chamar esse cara aqui, ó. É, você eu não queria não. Mas já que você veio. Larga aqui. E o restante vem comigo. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Bora, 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 bora. Aí, boa. E aqui é o seguinte, hein. Aqui eu vou largar todo mundo aqui, ó. Vocês vão entender. Vou largar aqui, ó. Certo? Porque quem bate vai para cima primeiro. E vamos chamar e focar nesses caras aqui, ó, primeiro. Porque eu aguento uma explosão desse bicho aqui, ó. Eu vou até gastar o troço aqui. Olha lá, eu aguento tranquilo a explosão. E aí eles vão dando ponto ali em cima. São quantos mesmo desse aqui? Três? Tranquilo. É, ficou muito mais fácil tirando o negócio lá da tartaruga, né? Não tem nem comparação. Aí, ó. Já foi. GG. 100%? Nossa, eu tava sofrendo à toa, pô. 47 de moeda. Acho que já é bom, né? Pimba aqui ou não? Acho que pimba, hein? No castelão e já deixar meu personagem ainda mais forte. Toma, mais 75%. Agora o bichão tá bruto. Sobrou 27. Aqui nós estamos falando o seguinte. Duas divisão de tropa por igual já é o suficiente, né? Vou colocar um murão aqui, ó. Pimba. Upgrade. Certo? Mais uma torre. Sobrou 14 ainda. 14. Porra, 6 e 6 vai dar 12 aqui. Acho que dá bom, hein? Dinheiro. 6. Opa. E aqui? Tem 8 de dinheiro. Se eu fizer um de 6 aqui, sobra 2 e eu dou um upgrade numa casa. E aí eu vou ter que dividir essas tropas agora, né? Essa parte é chatinha, viu? Dou upgrade nessa casa aqui. Tá, vamos ver. As minas acho que já não estão me dando mais nada de dinheiro, né? É, aqui eu fiquei sem defesa nenhuma, mas o castelo me ajuda aqui embaixo. Eu quero fazer um teste de uma coisa. Eu quero deixar essas tropas desse jeito assim mesmo. Não, aqui eles não vão vir. Não tem ataque por aqui, pô. Vem comigo vocês todos. E aí eu vou colocar vocês mais ou menos aqui, porque aí o castelo me ajuda também, ó. Fazer meio que um corredor polonês aqui com vocês. E aí vocês vêm comigo. Peraí. É que eles vão destruir minha mina ali, né? Esse é o problema. Porque se eu colocasse aqui todo mundo, ó, eles segurariam os ataques dos dois lados. Apesar que eles podem ir lá em cima na... Aqui, ó. Talvez se eu colocasse eles aqui... Vamos fazer um teste? Eu preciso levar a gente comigo lá pra cima, né? Ó, se eu largar essa galera toda aqui, ó, eles conseguem defender os dois lados. Mas aí eu perco a mina, certo? Aqui, ó. Talvez eu consiga segurar sozinho esse ataque aqui. Vamos lá, vamos ver. Porque os bichos têm menos vida agora, né? Aí, já chego aqui, já atacando meu poder. Bravo. Já pego o fortão aqui, ó. Que ele destrói meu muro, né? Aí, ó.
Tranquilo. Aqui eu abuso das torres, ó. Pega o fortão. Pega aqui o que explode. Nós vamos destruir o muro. Vai. Ah, o muro é forte, pô. Nossa, mas é outro mundo, tá? É outro mundo agora sem aquela... sem a tartaruga. É muita vida os bichos têm. Que isso? Que isso? Deixa eu ver se que vai. Peguei no pulo. Ah lá, destruíram a mina. Já era esperado. Mas aqui agora é tranquilo. Boa. Vamos ver aqui que eu perdi. Só a mina. É isso mesmo, só a mina. É, qual que é a minha missão? Não dá pra ver a missão dentro do jogo? Não dá. Caramba. Tá, são 35 cavalos de três lados. Certo? Os cavalos, eles são obrigados a parar nos muros e nas paliçadas. Quer dizer, nas paliçadas e nas... Como é que é o nome desse negócio mesmo? Esqueci o nome. Vou pegar esses caras aqui. Acho que o nome... Cadê? Mostra o nome quando eu passo em cima. 53 moedas, hein? Gastar, hein, Marcelo? Tá escrito como barricada, mas o nome disso aqui não é barricada, mano. Acho que o nome disso aqui acho que é cavalo de frisa, se eu não me engano. É uma armadilha medieval defensiva. Dá pra ser de madeira, de ferro, mas acho que é cavalo de frisa. E aqui também. E aí, o que eu faço? Eu consigo dar uma segurada neles, né? Utilizando isso aqui, ó. Porque é um dinheirinho que não vai voltar depois. Acho melhor investir esses 53 aí nas instalações militar, que eu consigo espalhar minhas tropas melhor. E aí eu já fico tranquilo nesse ataque aqui, ó. Então, agora é tudo 16, né? Tá, economia ainda dá pra melhorar ainda, mas agora eu preciso de tropa. Então, vambora. 16 pra você. 16 pra você. E 16 pra vocês. Certo? Beleza. Aí sobra 5. Com esses 5, o que que eu faço? Certo? Dá pra colocar mais um campo aqui. E mais uma casa. Que agora sobrou. Tem mais casa aqui. Aqui. Eu não tenho nada segurando aqui embaixo, ó. 35 cavalos. Bom. Aqui eu tenho quase certeza que dá bom. Um pouquinho mais pra cima. Aqui, ó. Aqui. Certo? Aí esses caras aqui, esses besteiros, eles tanto podem me ajudar aqui e nesse ponto, como ajudar atacando ali embaixo, ó. Então, se eu largar esses besteiros aqui, ó, eles dão um grau nos dois lados. Porque esses cavalos vão vir em linha reta por... Ó, o macete, ó. Esses cavalos vão vir em linha reta por aqui, ó. Vão tentar passar direto aqui. Então, aqui eu seguro dois ataques diferentes. Tanto daqui pra cá, quanto daqui pra cá, ó. Certo? Só que os cavalos vão passar pingolando aqui, ó. E esses daqui viriam comigo lá pra cima, ó. Esses daqui. E agora, Marcelo? Eu trouxe todo mundo agora comigo. Fiz cagada. Tá, vamos soltar. Pior que não dá pra separar eles agora. Virou uma zona. Como esses caras que giram ficaram na frente, vamos fazer o seguinte, ó. Vocês de trás aqui, vem comigo. Ó. Porque eles passam um raio dano, né? Os cavalos, né? Vem comigo, vocês. E aí eu ponho eles aqui e a gente vê o que que faz. Deixa só eles chegarem lá agora. Pronto, chegaram. Vamos ver se dá bom. Solta o preso e vai. Boa. Aí tranquilo, ó. 2, 3, né? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá bom. Ah não, são 35, né? 10, 11, 12. Bom, eles estão segurando de boa, mano. Vamos ver lá do outro lado. Aqui eles estão segurando. Vamos ver aqui. Ó, já tá trocando tropa ali, ó. Seguraram bem, pô. Olha lá, ó. Que isso, respeito os meninos. Mano, eu sofri à toa no episódio passado isso aqui. É visível, né? É visível. Opa! Vem comigo. Vem comigo que estão querendo invadir aqui, ó. Aí. Ih, acho que eles vão passar ali, hein? Peraí. Vem comigo. Vem comigo. É, tô aqui, ó.
Eu tô aqui. Não, vai destruir minhas estruturas. Aqui, gente, me ajuda. Tá bom, perdi o perfect. Eu já tinha perdido a mina ali. Mas não foi nenhuma estrutura econômica. 58 dinheiros. Vamos investir agora em economia, tá? Porque esse bicho aqui eu consigo segurar e aqui embaixo aqui é tranquilo. Tá dividido em dois isso aqui? Como é que tá dividido isso aqui? Deixa eu chegar mais perto que eu tô... Acho que eu tô vacilando aqui. Tá dividido em dois. Esse bichão aqui tenta passar direto, tá? Vou torrar dinheiro na economia agora, hein? Fiquei maluco. Putz, é verdade. Cada fazenda agora é... Tá, vambora. Aqui. Aqui. As fazendas já estão no máximo? Não, falta essa aqui. Ó. E essa aqui também. Aqui. Tô fazendo isso aqui porque eu tenho a certeza que aqui eles não vão chegar. Tá tudo no máximo aqui. Sobrou 33. Dá pra dar upgrade nos dois quartel que faltam, né? Ou é um quartel? Falta um quartel só. É isso, só falta um. Aqui, ó. Aqui. Esses bichos que vão vir, eles se arrastam, né? Sobrou 17. Eu acho que eu consigo gastar tudo isso em economia. Porque ali em cima, ali, ó, ainda tem mais uma casa e mais uma mina. Aqui, ó. Aqui. Aqui. E aí tem mais... Aí, dá pra pôr mais casa ainda aqui, ó. Aqui. Aqui, 6. Tá bom, já põe pro nível 2. Mano, eu acho que... Eu poderia ter investido um pouco mais no militar, mas tá bom. Mas os quartéis estão no máximo, é verdade. Aqui acho que é meio simples, né? Eu pego os... Essa metade aqui. E ponho aqui. E eles se viram. E a outra metade eu ajudo. Né? Basicamente isso. Aqui, ó. Põe eles aqui. E eles se viram com esses 25 aí. Muito provavelmente. E a outra metade eu ajudo. Não vou nem mexer, tá? Vou deixar eles assim. Bora. Quero ver. Aqui, ó. Já pega já essa mangonela aqui, ó. Morre, maldito, aí. Certo? Pega esse bichão aí. Estão passando ali não, né? Não. Aqui. Estão passando. Beleza, peguei. Esqueci que eles vêm diretão. Nice. Mano, o arco desse cara aqui é muito ruim, né? O arco. Porque se for comparar... Opa, a bola vindo aqui, ó. Doida pra destruir tudo minhas tropas. Tchau. Essa bola não faz nem cócega mais. Beleza. Dinheiro vem agora, hein. Se prepara. Tome. Eita, pão, 82. Ah, mano. Tô confiante. Vou gastar tudo. Agora só tem economia mesmo pra gastar, porque militar acabou. Acabou. Vem 35 daqui de baixo. E lá vem 12. É só torrar dinheiro com economia. Deixa eu melhorar já aqui no máximo esses caras aqui. Tá tudo ok. Porque aí eu garanto dinheiro pra caramba pra upar as torres. Aqui já tá tudo no mar. Pera aí, tem casas aqui? Não, só torre mesmo. Defesa, tá, vamos gastar. Casa. Casa só vai até nível 2. Aí, ó. Que mais? Não. Aí, boa. Mais alguma? Bom, de casa acabou. Eu posso upar aquele último moinho ali, mas eu vou ter que defender ele depois. Né? Mas quanto mais lucro eu tiver pra próxima fase, melhor. Então já vamos puxar pra cá. E já dá o total aqui nesse cara. Aqui. Nível 2, nível 3 e colocar todas as fazendinhas dele. Nice. Esse aqui cabe bastante.
Aqui deu dinheiro, hein? Sobrou 35. Aí eu preciso me preocupar agora só com esses caras aqui, né? Então, se eu focar aqui, ó. Aqui, pelo menos uma estrutura de cada só pra ir já deixando no esquema. Opa, cabe um aqui. E esse aqui, como é que eu ponho? Tá aqui em cima. Como é que eu ponho esse aqui? Ah, dá pra subir aqui, ó. Caramba, tem uma rampa. Caí. Sacanagem. Aqui, ó. Aê, boa. É, 23. Lá em cima já tem um muro duplo, né? E aqui eu posso fazer isso, ó. Certo? Aqui. Mais uma aqui. Vai me ajudar, de qualquer maneira, nas próximas. Aqui o muro já tá no máximo. Isso aqui pode me ajudar. Aí 15, sobrou 7. Aqui não. O que eu posso gastar aqui? É, nas próximas eu já vou precisar dessa área aqui, ó. Então se eu gastar 3 aqui, 6. 3 sobra 4. Com 4, o que eu faço aqui? Vai sobrar 1 de qualquer maneira. Aqui em cima que eu consigo pôr. Aqui eu não preciso agora, né? E agora? 3 aqui. Tá, tá. Mano, vai na torre mesmo. Uma aqui. E uma aqui que eu não vou usar agora, né? Chama esses caras comigo. Galerinha do bem. Chama Beautiful People. Vem pra cá. Vocês me ajudam aqui. Com esses grandão. E essa galera aqui vai pegar esses malucos aqui. Se eu não quiser perder isso aqui, eu tenho que trazer eles pra cá, né? Essas estruturas aqui não tem problema perder. Mas eu vou ganhar muito dinheiro pra próxima wave, que talvez seja a última. Até aqui, ó. Daqui pra cá. Aqui, ó. Larga eles aqui. Certo? E esse bicho tenta passar direto, né? Mas eu acho que eu não vou. Eu acho que eles não vão conseguir. Porque eu tenho lanceiro aqui e os lanceiros vão dar uma segurada boa neles. É, os arqueiros foram pra frente, aí, esses malditos. Tá, deixa eles aí. Eles se viram. Será que se vira mesmo? Se vira. Tchau. Corre, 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 que esses aqui são os perigosos. Aí, ó. Entra lá, Marcelo. Deixa eles passar, não. É pau. Caramba, os bichos fazem um estrago, hein? Ó minha vida. Isso que eu tenho muita vida. Eu dei 2 upgrades no meu personagem. Quanto vai dar de dinheiro agora? De 1 vai pra quanto? Tome. Tome. Nossa senhora. 109. É, deu 108 de dinheiro total. Olha, eu acredito que essa aqui é a última wave. Acredito que essa é a última wave. Então, eu vou focar nas torres. Então, vou melhorar as torres aqui, ó. Eu quero essa torre de óleo ardente. Eu queria testar, pelo menos, mas eu acho que torres fortes seriam melhores. Essas torres que ficam na frente aqui, ó, que são boi de piranha. E aí, as torres que ficam mais pra trás... Essa aqui também vai ter que ser torre fortificada. 15 aqui. Fortificar ela também. Aqui também. E aqui também. Ô, mano, gasta dinheiro aí, pô. Escorpião no bolso. Fazer meter 3 torres fortificadas aqui. E aí sobrou 40. Aí aqui eu faço o seguinte, ó. Essa daqui... É, que essa aqui derrama óleo só pra estiver próximo, né? Então vamos meter tiro forte aqui, ó. Balistona. Então a balista aqui. E aí sobra 15 certinho. E lá em cima, lá, eu acho que eu consigo controlar. 15 aqui. E eu meto uma balista aqui, ó. Tiro forte lá pra baixo. Essa galera aqui. Fica aqui. Essa galera aqui. Vem comigo. É, onde eu vou ter que pegar firme na defesa vai ser aqui, ó. Tinha torre aqui em cima, podia fazer, né?
Bom, eu acho que eles vão passar direto até aqui, ó. Então esse caminho até aqui não precisa ser defendido, ó. Eu acredito que esse caminho até aqui, ó, não precisa ser defendido. E aqui eu meio que faço um mistureba aqui, né? E aí quem vai comigo lá pra cima pra defender lá? Porque aqui eu acho que tá defendido. Essas torres aí eu acho que dá conta. Elas são bem fortes. Vou pegar essa galera aqui, vai. Vem vocês aqui comigo. Vamos ver o que a gente apronta lá. Só se vive uma vez. Põe eles aqui, ó. Aqui atrás e chama. Tá, vamos lá. Já pega o grandão aqui, ó. Fuzila já logo. Deixa passar, não. Cavalaria querendo passar, ó. Certo, aqui eles se seguraram bem. Vamos ver os outros, como é que tá. Corre. Corre, cavalinho. Beleza. Tá, as balistas estão se dando bem ali. Como é que tá aqui embaixo? Tranquilo, tranquilo. Deixa eu só detonar essa mangonela aqui. Pronto. Acho que foi, hein? Acho que foi. Conferir lá em cima só. É, mais ou menos, né? Aqui eles deram uma passadinha. Esse grandão aqui é perigoso. Esse deixa com o pai. Pronto, resolvido. Esse é o que tava me dando trabalho. Nossa, minha espadada é muito forte no final aqui. Por causa dos upgrades, certo? Aqui foi, né? Não, ainda tem mais um pouquinho, mas eles vão matando. Vamos ver como é que tá lá embaixo. Deixa eu ver. Certinho, aqui tá tranquilo. Ali eles seguram. As balistas arrebenta. E essa mangonela aqui? Ah, malandro. Toma. Easy. Isso aqui é perigoso. Certinho. De boa. Só ir conferindo, né? Ali eles estão segurando de buenas. Vamos ver lá em cima como é que tá. Aqui já acabou, do lado esquerdo. E aqui em cima como é que tá? Nem encostaram no muro. Ah, nesse aqui eu voei, hein? Eita, o perigo aí, ó. Vai pra lá. Olha, mais um. Malandro. Boa. Segura a explosão desse bicho aqui, tranquilo. Mais um querendo vir pra cá. Ah, deixa eu ver se veio mais desse bicho aqui, que ele pode me ferrar lá embaixo. Pera aí. Destrói, destrói, destrói. Aqui você também. Então minhas tropas não conseguem voltar. Aí, boa. Acho que acabou, né? Tem mais cavalo ali, mas que boa. Aqui já parou de vir pela esquerda. Parte de baixo construíram um muro. E aqui? E deu bom. Easy. Boa. Essa foi melhor. Tá, essa aqui. Opa, vitória. Aí sim. Vamos ver como é que foi minha pontuação. Caramba, hein? 6.496 de base. Bônus 1.060. Acho que esse bônus de ouro é o que eu ganho aqui no final? Talvez. Treinamento do assassino. Você desbloqueou permanentemente um novo caminho de atualização para o centro do seu castelo nível 2, que aumenta significativamente seu dano de ataque e reduz o tempo de recarga do seu ataque especial quando você... Caramba! Já é forte! Ok. Próximo. Conselho dos Arquitetos. As opções de construção do próximo upgrade do centro do castelo já estão desbloqueadas. Isso significa mais opções de construção para poder escolher no início do jogo. Já libera as casinhas já nível 2. É interessante. Bora. Espantalhos, você desbloqueou permanentemente um novo caminho de atualização para seus moinhos. Espantalhos possuem um forte ataque antiaéreo. Ah, usar os moinhos como defesa, né? É verdade. Ok, consegui passar. Aí sim, pô. Show de bola. E mais rápido do que das outras vezes, mas também só peguei uma coroa. Beleza, galera? É isso. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Aí eu vou ali para a área do gelo, né? Que é a última, aparentemente. A gente vê lá. Valeu. Falou!